Glórias e louvores damos a Ti, meu Senhor. Tu és o médico divino, Tu dás a vida e a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isso, hoje, Senhor, de um modo especial, quero pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquela que nos aflige nesse momento. Eu sei que não queres o mal, não queres a doença, que é a ausência da saúde, porque és bom. Opera em mim, opera em nós, uma profunda cura espiritual. E se for da Tua vontade, também uma cura física, que seja operada diretamente pela ação poderosa do Teu Espírito Santo ou através do médico dos remédios. Aumenta minha fé no Teu poder, Senhor, e no infinito amor que tens por mim. Aumenta minha fé, Senhor, que às vezes se encontra tão enfraquecida. Eu acredito no Teu poder curador, meu Deus, e já agradeço humildemente por toda a obra que estás realizando em meu coração e em meu corpo nesse momento. Além de mim, Senhor, quero também apresentar todos os doentes que me pediram orações. Tu conheces a cada um deles, sabes as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, eu te bendigo, porque clamei a ti e tu me ouviste. Minha alma, por tuas mãos benditas, foi tirada da escuridão. Ó fiéis do Senhor, cantai a sua glória, dai graças ao seu santo nome, porque só ele é poderoso e digno de eterno louvor. Na Bíblia diz, em Êxodo, capítulo 15, versículo 26: Se vocês derem atenção ao Senhor, o seu Deus, e fizerem o que ele aprova, se derem ouvidos aos seus mandamentos e obedecerem a todos os seus decretos, não trarei sobre vocês nenhuma das doenças que eu trouxe sobre os egípcios, pois eu sou o Senhor que os cura. Entregue ao Senhor todas as suas enfermidades, todas as suas dores, todo o seu sofrimento. Ele quer te ajudar, ele quer te ver de pé, ele quer te reerguer, meu irmão. Confie nele. Ele é o seu maior amigo. Converse com ele. Abra o seu coração. Um instante em silêncio. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o seu nome. Venha a nós ao vosso reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Em Salmos, capítulo 73, versículo 26, diz: O meu corpo e o meu coração poderão fraquejar, mas Deus é a força do meu coração e a minha herança para sempre. Cura, Senhor, com teu amor, teu perdão, dá-nos o entendimento das tuas leis divinas em nós, crescendo e frutificando o teu pomar de sementes, flores e frutos eternos. Te suplicamos, meu Deus, a paz, restaure e renova o nosso corpo
física e espiritual, das feridas que não produzem nosso bem-estar. Dá-nos a esperança e a alegria de viver. Conforta-nos e alivia nossas dores e aflições. Tu que conheces nossos sentimentos mais secretos e sabes de nossas necessidades mais latentes. Rogamos-te, Pai, que tuas mãos generosas sejam estendidas em auxílio de todos nós em aflições e dificuldades. E assim, como disse nosso Mestre Jesus, teu Filho amado, bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Ó Pai, concede-nos o alívio das nossas mazelas, para que possamos caminhar com mais segurança e paz nos corações, sob sua direção e amor. Deposite todos os seus problemas, todos os seus medos, todas as suas angústias, em um Deus maravilhoso que nunca, mas nunca te abandonará. Por mais difícil, por mais impossível que esteja sendo para você, creia, dias melhores virão e um Senhor de vitória honrará a sua luta. Amém.